Está chegando a hora. Réveillon The History, Alce FM. Apresentação ao vivo da bateria da Vai Vai e dos DJs da The History. Tudo isso transmitido ao vivo pela Alce FM. Ligue 3846-4498. Rua Gomes de Carvalho, 820, na Vila Olímpia. Toda quinta, sexta e sábado tem The History. Thank you.
E a princesa paz, muita saúde, muita prosperidade. Hoje é dia de festa, vamos tirar essa onda aí, vamos tirar essa onda aí. Yeah.
Eu pergunto aqui e vocês